Qual direção do contato? Rodoviária. Não vi não. Tá tendo uma moça no fundo. Tem saída aqui não? Diga, chega aqui. Tem saída aqui dentro não? Morto! João, perdeu, João. Morri. Morto. Morri. Cara, eu acho que eu morri também porque eu escutei um barulho, mas não pegou em mim não. Não sei, cara, eu escutei um barulho, não sei se pegou em mim. Morri. Morto!
Curtiram o campo? Curtiram o campo? Bom, pô, bom. Só que tem pouca gente, cara. Hã? Muito grande demais, cara. Tem. Vamos fazer. Eu tava fazendo patrulha. Vou sair daqui. Se abriga aí. Boa, boa. Caralho. Deus me livre. Pô, o maluco deitado, melhor do maluco numa posição, numa diagonal, o maluco não morre, cara. Pegou lá, pegou o que me matou aqui, ó. Então a gente passou o rodo nele, filho. Olha o tomou aqui. Tem gente ali. Tem 6 no respaldo? Como é que a gente já mandou pro caralho um monte? 10? Caralho! Se abriga, Nando. Pô, tá vendo? Tá vendo ele? Ele tá te vendo, André? Vou lá. Sei. Ó, os caras que estão no respawn já viram a gente. Olha lá, tá vendo? Andou. É. É.
Cabeça. Mirando o maluco numa posição, numa diagonal, o maluco não morre, cara. Cabeça. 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 Tá com muita munição aí? O que tu pode fazer é o seguinte. A gente vai ficar nesse face-off aqui, não vai ter saída. Você larga o dedo e eu vou tentar, vou suicida tentar render ele. Quero que você largue o dedo quando eu falar. É, pra ele prestar. Onde é que ele tá? Tu sabe onde é que ele tá? Tu sabe onde é que ele tá exatamente? A gente pode fazer isso, senão a gente vai ficar aqui pra sempre. Quando eu falar já, tu larga o dedo. Larga o dedo. E eu vou tentar render ele suicida. Não, eu sei. Mas quando você começar a atirar, ele vai focar em você. Ele não me viu ainda. Não tem como subir depois, a gente vai ficar na merda. Vem, cara, vem. Vem. Os caras estão ali, ó. Ali, ó. Olha os caras ali, cabeça. Os caras estão ali, ó. Tá vendo? Cabeça, a gente não vai sair daqui. Tem que fazer aquilo que eu falei. Prepara pra soltar o dedo. Eu vou de pistola. No 3. 3. Morto. Não pegou, não? Cara, não senti não. Não, tranquilo. Morto agora, morto. Morto.
Não senti não. Morto também, morto também. Foi bonito, cara. Eu não sabia onde você estava exatamente. Eu sabia que vocês não sabiam onde é que eu tava, mas sabiam que vocês me conheciam por aqui. Eu sabia que você tava... Depois pede desculpa ao Eduardo lá, porque eu não via onde que eu acertei, eu dei uma Não me machucou ele não. Ah, tá, eu dei uma rajada porque eu não sabia de onde que ele tava. Show! Uhum. Foi. Um abraço. Será que é nosso aí? Tá vendo, cara? Eu tô olhando aqui, tipo. Ó, olha esse lado aqui. Levanta todo mundo. Parou. Parei. Oi! Morto. Tem pelo menos dois aqui. Que é foda que é a esquina. Eu vou abrir pra ali. Na cobertura. Morto.
Morto. Oi? Eu tenho. Morto.